Qatar Libertadores. Aqui tem que tomar muito cuidado, porque no jogo passado o Botafogo teve um pênalti não assinalado contra si, pênalti cometido pelo Marcelo. Ele será auxiliado. Ganhou a antecipação do chileno e cabeceou para a área e o Emerson acabou agregado nesse momento 2-2. Mas como o Colo-Colo fez gol fora de casa, no momento ele se classifica. Lá vem o Pivão, cruzamento. Como capitão, mas quem aparece como capitão da equipe é Montijo. Acabou abrindo o placar.